Meu plano A é te fazer feliz. Meu plano B é o sucesso que o plano A negar. Meu plano C é botar pra fuder. Se caso der tudo errado, eu não vou voltar. Meu plano A é te fazer feliz. Meu plano B é o sucesso que o plano A negar. Meu plano C é botar pra fuder. Se caso der tudo errado, eu não vou voltar. Meu, Márcio começa. Joga a mão pro alto aí, quebrada. Se é pra chegar, vamos. Família, máximo respeito. Solta nós, GG, bem breve. Sonho realizado, família. Vamos lá. É só os índios mais pesados da tribo que incendeia e sem batalha. Dá o quê? Sem batalha. Dá o quê? Só os índios mais pesados da tribo que incendeia e sem batalha. Dá o quê? Sem batalha. Dá o quê? É diamante, firmeza, truta que eu não vim à toa. Chama diamante de lama de Serra Leoa. Cê tá ligado, mano, pode pau o seu cuzão. Agora cê sabe, né, fruto de extração. Mas firmeza, eu faço rima sempre na moral, é punchline. Chama de extração mental, entendeu, meu mano? Então pode pau, eu quero ver se você tem conteúdo comigo debater. Porque sinceramente, esse é o compromisso. Eu refo pra me ganhar, tem que fazer o dobro disso. Então, você sabe que eu sou mais eficaz, batalhando contigo, corto a cabeça e o corpo aqui jaz. Então, meu mano, agora não se esqueça. Sinto muito, se fudeu, mas hoje eu não vim abaixar a cabeça. Baixar a cabeça, vem causar discórdia. Lógico que não, você vai olhar pra cima pedindo misericórdia. Aê, sabe bem que eu vou mandando a rima independente, cê não manda com ninguém. Serra Leoa, eu falo aqui não tem adorno. Eu vou te quebrar todo aqui nesse retorno. Sabe por que não vai ter como? Porque o diamante você tá mais comprimido do que um gás carbono. E aê, independentemente na levada, Serra Leoa, eu sou mineiro, cê é serra pelada. Então... Ativa tá chapada e eu nem tô em diamantina. Ai, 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 ai. Começamos com a barulho para as rimas do Mazi. Refel. 1-0 Refel. Recomece, filho. Jogava pro alto. Diamante, sem hipocrisia, te mando pro anel de Saturno, que lá vai ter chuva de diamante todo dia. Então, você vai gostar e não admito. E hoje meu diamante quebra o seu teto de vidro. Aê, independente, assim meu parça, sabe que na rima pra você não tá de graça. Isso complicou, então eu topo. Só falei diamante, aqui, põe lama no seu corpo. Aê, é sempre pra poder fazer o bagulho, então não cabe. Sabe que o bagulho é 1-2. Deu sorte que tem areia, Matuê. Tem chuva, o barro vem depois. Mata ele! Mata ele! Mata ele! Mata ele! É misericórdia, é sem caô. Misericórdia é pra Jesus. Tu é só outro mero pecador. Cê tá ligado, mano, pode pá. Mas sinceramente, agora cê não chega nos meus pés. Você falou até de chuva de diamante. Diamante pra você é só um herói do Ben 10. Sinceramente, cê não tem conteúdo e nem proceder. Cê pode até tentar, mas comigo não aguenta. Nessa vida, sinceramente, hoje nós te aposenta. E agora, meu mano, você é moleque. Transforma o amor em ódio. Quanto eu sei disso do rap. Tá ligado, mano? Eu quero ver. Ideologia, cê sabe que você nunca vai crescer. Então, meu mano, agora pode parar no compromisso. Eu sou Mazinho de SC. SC é mais que isso. Terceiro! Tá mais ou menos. Eu olhei pra vários rostos assim, eu vi vários. Pode brincar mais. Vamos lá. Vamos direto na mão? Vai direto na mão, vai direto. Mãos para o Mazin! Quem gostou das rimas do Mazin? Mãos para o Mazin! Mãos para o Refel! Mazin! Refel familiar, Refel próxima fase, certo? Palmas do Mazinho aí, quebrada!